tadinha pro meu gosto. Eu não aguento a putaria dessa, 10 horas da manhã, não. Tinha que ver o rabo pra ver se ela é falsa, não? É a cabeça quadrada, né, não, velho? Eu não sei. A cabeça de cobra, o negócio é triangular. É, então. Mas ela fica meio quadradinha. Onde que tá o pau de selfie? Ah, é o pau de selfie? Pra quê, gente? É aquela que tem. Quem chega lá perto, só. É. O pau de selfie tá lá na minha bolsa. Aí, não coisa não, daí não, tá bom. Aí tá bom, ó, dá, aumenta daí mesmo, tu vai, vai cair a elas. Quer ver que ela vai pro rumo da câmera? Vai pra ver. Tô me escutando. Opa! Em paz, mano. Opa, achei outra. Cadê? Se brincando. Cadê? Achou mesmo? Não, era um cara. Ah, é muito... aí vira homenagem. Juntar mais uma aí. Aí é melhor a gente ir embora, né, velho? Caras não estão nem aí pra gente. Nem aí. Uma é mais fosca, velho. A outra é mais brilhosa. É, a outra tá mais brilhosa mesmo. Pô, tava pegando mó take aqui, velho. Olha. Era só que eu dei cobra lá. O bicho já me viu aqui. É, filho. Eu acho que ela tá vendo você. Aí, ó. Você tá 6, 7 anos. Ela parou. Ela parou. Fiquei trans, velho. Olha aqui, ó. De tete a tete. Quer que eu vou mais perto lá, mano? Você fica trans, velho. Pequena que você fica de 8, velho. Paralisei, velho. Aí no acapaço, saiu gritando. Chega na cara dele. Ontem a gente indo pra cá, ficou vivo. Nossa, velho. Imagina, só que de bobeira, de repente. Eu já vi. Tá bom, passei, né, pensando. Nossa, já virou pra câmera, filho. Aí já virou pra câmera, filho. Essa é. Tá assim, velho. Quer ver? Chega perto, não, deixa ela. Deixa um pouquinho, velho. Tá bonito. Nem, toma aí, como é que faz? Mas que putaria dessa, eu vou ligar pra gente e falar que eles estão trepando loucamente do lado de fora. Acho que não perder esse bicho de vista, né, velho? Podia mandar tocar esse bicho pra baixo. Pra cá, né? É, pra lá. É ruim perder de vista, você perde de vista, depois em todo lugar você fica cismado que tá em pé. É, não, mas isso aí já é, agora tá. Agora tá vindo pra cá mesmo. Ô, Tobias, sai. Bicho cara de pau, hein? Marinha, largados e pelados, Marinha. Ó, ó. Olha o bicho, olha o bicho vindo. Boa. Manda nudes, cobrinho. Ela até enrolou no mato, ali o mato enrolou igual uma cintinha nela, Zé, ajudei. Isso é o dread. Nossa, elas vão ficar agarradas, cara. Eu acho que elas estão agarradas ali, velho. Elas enrolaram no mato, viaja só. É muito fragoso. Olha ali. É assim não. Ô, Mery, você fragou ali o capim? O capim, tipo amarrado. Olha lá. Ah, é mesmo. Nossa, ela é grande mesmo. Pra tampar as partes. Vou cobrar o bico. André. É demorado, né, acasalamento dela? Pois é. Mas essa linha é. Eu tô de cara com a cara de pau do bicho. Não, vocês estão na cara demais. Olha ali. É doideira, né, cara? Bicho safão, é safadão. Imagina a gente pegar aqui, velho. Opa!
Aí, viu? Autobia. É. Ah.